Olá, boa tarde. Hoje é terça-feira, dia 6 de setembro de 2022. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio. Começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Prefeitura inicia a expansão da rede de água potável no Glória. Teve início força-tarefa nas escolas do município para ampliar esquema vacinal contra a poliomielite. Fazendinha da Prefeitura de Uberlândia recebe pacientes da ACD no Camaro 2022. E ainda, Cineclube Cultura exibe dois filmes clássicos brasileiros na noite de hoje. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! A Prefeitura de Uberlândia deu início às obras de instalação da rede de água potável do bairro Elisson Prieto, o Glória. São mais de 16 mil metros de tubulação, o que propiciará a ligação da rede para todas as residências. A nova infraestrutura beneficiará mais de 2 mil famílias que residem no local e tem previsão de ser entregue no primeiro semestre de 2023. O morador do bairro, Edmar Gomes, conta mais sobre a importância da obra para os moradores locais. Sou morador aqui do Glória, excelente, está melhorando as coisas aqui no bairro, melhora mais, né, o abastecimento de água para a população. A obra teve início na parte alta do bairro. Nesta etapa está sendo feita a escavação da via e instalação da tubulação para a expansão da rede de água potável para o bairro. Assim que concluída esta etapa, será feita a ligação da rede para todas as residências do bairro. Prefeitura de Uberlândia deu início à força-tarefa para ampliar o esquema vacinal contra a poliomielite nas escolas do município. A ação é realizada em conjunto entre as Secretarias Municipais de Saúde, por meio do Programa Saúde Escolar, do Programa Municipal de Imunização e da Rede de Atenção Primária, além da Secretaria Municipal de Educação. A operação atuará em todas as escolas municipais e em algumas da rede particular. José Rodrigues, pai da Vivian, de 4 anos, opinou sobre a iniciativa. A minha filha é a Vivian, ela tem 4 anos. A importância dela estar imune é porque, com tantas doenças que estão aparecendo hoje, é muito importante ela estar sempre protegida dessas doenças. Estão aparecendo aí, então é muito interessante ter essa campanha que, às vezes, a gente não consegue no postinho de saúde. Aí, aqui na escola, facilita mais nossa vida. O objetivo da força-tarefa é alcançar crianças de 1 ano a menores de 5 anos, que devem tomar uma dose extra da vacina da polio. A estratégia vem em um momento de baixas coberturas vacinais e a situação de risco que o Brasil enfrenta da reintrodução do vírus. A vacina é a única forma de prevenção contra a paralisia infantil, como explica Cláudia Oliveira, coordenadora do Programa de Imunização da Prefeitura. Então nós viemos realmente fazer um apelo a todos os pais e responsáveis de crianças de 1 a menor de 5 anos que compareçam a uma unidade de saúde. Nós temos 74 salas de vacina, inclusive 8 com horário estendido até as 8 horas da noite para facilitar o acesso dos pais. Além disso, estamos desenvolvendo uma parceria junto com a Secretaria Municipal de Educação e a Secretaria Municipal de Saúde, realizando um cronograma de vacinação em todas as escolas de educação infantil do nosso município. Então, pedimos aos pais, fiquem atentos, verifique qual a data de vacinação na escola e para que a gente possa realizar a vacinação, caso já perdeu essa data, compareça a uma unidade de saúde até o dia 9, que é o dia de previsão de encerramento dessa campanha. Fazendinha da Prefeitura de Uberlândia recebe pacientes da ACD no Camaro 2022. Na manhã desta última segunda-feira, a Associação de Assistência à Criança Deficiente, a ACD de Uberlândia, visitou a fazendinha da Prefeitura Municipal no Camaro. As crianças pacientes da ACD Uberlândia puderam conhecer o espaço Maker AgroLab, além de experimentos com pó de basalto e estandes temáticos nas áreas da avicultura caipira, aquaponia e agroecologia.
Cineclube Cultura exibe duas obras brasileiras nesta terça-feira. A Secretaria Municipal de Cultura e Turismo promove na noite de hoje mais uma sessão do Cineclube Cultura, exibindo obras premiadas da dramaturgia brasileira, a partir das 19h, no Cine Teatro Nininha Rocha, no Centro Municipal de Cultura, no antigo fórum, haverá a exibição do documentário Minami em Close-Up, A Boca em Revista, do diretor Tiago Mendonça e também do premiado filme O Assalto do Trem Pagador, de Roberto Farias. Lembrando, a entrada é gratuita. Participe! Giro de notícias. Começou o recadastramento de aposentados do IPREMO, nascidos em setembro. O procedimento é obrigatório e essencial para garantir o pagamento aos beneficiários em dia. Para realizar o recadastramento, é necessário apresentar documento de identificação com foto, CPF e comprovante de endereço recente, caso tenha mudado no último ano. Se a pessoa não puder comparecer ao IPREMO por razões de saúde, é necessário entrar em contato pelo telefone 34-3239-6700, 34-3239-6700 e agendar a visita. O tradicional desfile de 7 de setembro está de volta. A Prefeitura de Uberlândia organiza, em parceria com forças de segurança, escolas e diversas instituições da cidade, os últimos preparativos para o tradicional desfile. Neste ano de celebrações pelos 200 anos da independência do Brasil, a concentração começa logo cedo na Praça Tubal Vilela. A programação terá início às 8 da manhã com o hasteamento das bandeiras do Brasil, de Minas Gerais e de Uberlândia, junto à execução do hino nacional. Na sequência, será aberto o desfile cívico-militar, que seguirá pela Avenida Floriano Peixoto, desde o trecho de encontro com a Rua Coronel Antônio Alves até a esquina com a Rua Goiás e a Praça Clarimundo Carneiro. Liderado pelo 36º Batalhão de Infantaria Mecanizado, o cortejo também terá integrantes da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros, Polícia Civil, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Federal, Defesa Civil e Secretaria de Estado de Administração Prisional. Por parte do município, centenas de alunos das escolas municipais passarão pela avenida junto a frequentadores dos Centros Educacionais de Assistência Integrada ao Idoso e dos Núcleos de Apoio Integral à Criança e ao Adolescente. O desfile de 7 de setembro ainda terá diversas outras instituições da cidade, entre as quais estão União dos Escoteiros do Brasil, Ordem Demolei, Clubes Lion e Rotary, a banda na União Racional e músicos do Conservatório Cora Pavan Caparelli. Atenção, moradores do bairro Alto Umuarama. Chegou a chance de aproveitar os diversos serviços assistenciais que o Busão Social oferece. O veículo itinerante estacionado na rua Francisco Cândido Xavier fica até a próxima sexta-feira, do meio-dia até as 4h30 da tarde. Compareça e tire suas dúvidas. E hoje é dia de feira Novo Agro no Parque do Sabiá. Tradicional, o espaço reúne artesãos e produtores rurais com produtos agroecológicos à população. A comercialização de artesanatos, hortifruti grangeiros, produtos de panificação, confeitaria, orgânicos, mel e derivados ocorre das 16h às 19h da noite, na estrutura montada que pode ser acessada pela entrada do bairro Santa Mônica. Giro de notícias. E a edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Bia Montes. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.